chegou a hora de trocar de carro, eu sei que você quer um Fiat, o lugar certo. Fiat Amazonas. Tô com o Márcio aqui na Sumaré, mas essa oferta, as ofertas valem para todo o grupo, as né? ofertas são válidas para todo o grupo. Se você pensar em Fiat, é Fiat Amazonas. E sempre tem um Amazonas bem perto de você, só nesse final de semana esse preço, olha só. Começando aqui por esse Mobilike completo, ar, direção e conjunto elétrico, sabe quanto é disso? Quanto? A partir de R$ 64.990. Tá barato demais, pode comparar. Vamos pro Argo agora. Argo 1.0 completo a partir de R$ 72.900. Barato, essa versão tá maravilhosa. Pulse chegando nessa cor, olha que lindo que ficou. Pulse 1.3 automático, câmbio CVT, a partir de R$ 99.900 e ainda tem taxa zero, consulte as condições. Belo preço, câmbio CVT, um carro super confiável. Quer sedã? Tem o Cronos. Cronos Drive com central multimídia a partir de R$ 79.990. Tem condições de taxa zero e vários carros, vários modelos aqui. Taxa zero para Toro, Pulse, Pulse Arbit, Fastback, consulte as condições que vale muito a pena. Falando em Fastback, taxa zero, olha só, é o mais vendido da Fiat, fala Marcio. Fastback até 200 turbo a partir de R$ 114.990, esse carro é o melhor custo-benefício do mercado. Para andar com uma máquina, continua nele, ó. Traz seu carro com parte de pagamento, tem bônus nesse carro. Tem bônus de até R$ 10.000 no seu usado na troca na linha Fastback, consulte as condições. Consulte as condições, então vem com seu carro, esse final de semana você vai sair de carro zero quilômetro aqui da Fiat Amazonas, a Sumaré, na Avenida Sumaré, mas são vários endereços, fala o seu WhatsApp. O WhatsApp é 3522-9200. Aproveite, é Fiat Amazonas.